Salve, Lhamas! Tudo da hora com vocês? Pra você que não me conhece, eu sou o Lhama Rocha e está começando mais um vídeo de Fortnite aqui no canal. Não, Fortnite não, mano. É, mano, foi mal. Eu tô tão bugado da quarentena que... Deixa eu passar essa motinha aqui. Isso, passou, meu amor. Beleza. Então, mano, eu tô tão bugado da quarentena que eu acho que eu fiquei uns 10 anos de quarentena. E hoje, depois de muito tempo, a gente vai ter que sair de casa, velho. Pra quem assistiu a live de ontem, que eu tô fazendo live todos os dias, tá ligado? Das 9 da noite à meia-noite lá no YouTube. E da meia-noite até as 2 da manhã na Nimo TV, todo santo dia. Eu tava fazendo a live de boa, tranquilão. E aí o meu fone acabou bugando, tá ligado? Não consegui mais fazer a live, ferrou, ficou travando. A galera reclamou muito, então a gente vai ter que sair, mano, pra comprar um fone, velho. Depois de muito tempo, eu tô até com medo, já tô com a minha máscara aqui, tá ligado? Assim, é com medo que a gente não sabe o que tem na rua e pá, né? Tem medo de pegar essa doença aí, né, mano? Que o bagulho tá louco, tá matando muita gente, então... O certo mesmo é a gente ficar em casa jogando Fortnite. Mas a gente vai ter que ir. Então, pelo que eu entendi, pelo que eu liguei pra alguns amigos, só tem um lugar aberto aqui em São Paulo, aqui onde que eu, próximo onde que eu moro, que é lá no, dentro do shopping. Tá tudo fechado o shopping. Só tem um extra lá dentro do shopping. Então é nesse extra que a gente vai e rezar pra ter um fone mais ou menos aí pra gente poder se falar na live, beleza? Então vamos lá comigo ver se a gente acha um fone de qualidade e ver como é que tá a rua, se tá vaziozona, se tá tudo certo, porque eu não sei como é que tá. Então eu vou mostrar tudo pra vocês, beleza? Se você não for inscrito no canal, mano, já se inscreve aí, se por um acaso você não for inscrito, porque sei lá, às vezes tá faltando só você aí que tá assistindo o vídeo, né? E você não for inscrito no canal, já aperta esse botãozinho vermelho que me ajuda muito a trazer mais vídeo pra vocês. Demorou, Lhamas? Então bora lá comigo rapidão. Vamos nessa. Então, gente na rua tem, mano, tá ligado? Só que a galera mais que tá trabalhando e tudo mais, porque ainda aqui tá tudo parado, tá ligado? As lojas estão fechadas, não tem nada aberto, tá ligado? Então, não adianta nem eu ficar correndo atrás de umas lojas aí que tem fone pro gamer e tudo mais. Então a gente vai no lugar correto, já vamos no lugar certo, que é lá no shopping, que tem uma única loja, que é o Extra. Não, tem duas lojas, na verdade. O Extra e o Carrefour, fica próximo um do outro. Então, mas vamos no Extra primeiro, que eu acho que pra periféricos, assim, o Extra eu acho que tem um pouco mais de vantagem, demorou? Lhamas, olha só essa rua aqui, ó, eu tô do outro lado ali, tá, parou um trânsito, agora eu parei pra seguir sentido o shopping, tá ligado? Mano, olha isso aqui, velho, olha isso, aqui sempre é lotado de carro, muito, muito, muito carro, tá ligado? Não tem nada, zero, zero carro, só tem o meu aqui por enquanto, tá ligado? Olha só isso. Mano, parece que eu tô numa estrada, tá ligado? Não tem carro. Ah, o cara acabou de me passar aqui. Meu, nunca vi isso na minha vida, cara. Sempre pra entrar aqui dentro desse shopping, tá ligado? É 2 dias, mano, pra você entrar dentro desse shopping. Olha isso. Olha isso. Mano, minha namorada vai ver isso, ela vai falar, mano, é o sonho dela vir no shopping onde não tem ninguém, cara. Aqui é muita fila pra você entrar nessa catraca do shopping aqui, mano. Para aqui, apertar o botão, bom dia. Obrigado, vamos nessa. Mano, caraca, não tem nada, nada, nada. Absolutamente nada. Eu não sabia que tava aberto pelo menos uma loja, tá ligado? Mas não tá. Ah, aqui tem uma Magazine Luiza, ó. Tem uma placa ali dizendo que tá só entregando as coisas. A pessoa compra e vem buscar, saca só. As paradas todas. A galera não deixa de comprar, né, mano? Malandro, não tem nada aqui. Só tem uma meia dúzia de carro. Olha as vaguinhas ali, todas vazias. Caraca, bicho. Mano, vou parar aqui mesmo, de boa. Bem nessa vaga. Não, nunca tem vaga pra você parar aqui, cara. Pra você parar, mano, é muito, muito impossível, tá ligado? Mas vamos lá ver na loja se tem algum fone que a gente consiga usar, tá ligado? Porque não dá pra gente parar de fazer as lives, é o nosso trabalho. Então a gente tem todo dia, tá trabalhando aí, fazendo as lives e tal pra galera. Então vamos lá ver se a gente acha um fone, demorou? Bora lá. Cheguei aqui, tem um combo gamer aqui, ó. Esse combo aqui, mas tá R$300, mano. Mas ó, é da 10 Gamer, tá ligado? É 10, só que é modelo gamer, tá ligado? Vem o teclado. Teclado eu tô tranquilo, tem um teclado lá. Vem o mouse. E vem esse fone aqui, tá ligado? O fone eu achei muito louco.
O fone é bom, testei aqui, é bom, tá ligado? Não é ruim. Só que aí não vende separado, é o combão aí. Vamos ver se tem alguma parada aqui que... Aí aqui são os periféricos, tá ligado? Tem um headset tipo de 50 conto, que é um pouquinho mais barato, que é tranquilão. É, não tem muita coisa aqui não, galera. Só tem isso aqui, cara. Só tem isso aqui. Eu tenho um mouse desse, mano. É pesadão. Comprei um mouse desse, eu vou fazer um vídeo pra vocês desse mouse aqui. Muito louco esse mouse. É, não tem fone. Os únicos fones que tem é esse OX. Só que a gente precisa que tenha um adaptador. Só um adaptador, tá ligado? E esse provavelmente ele vem dois. Ele é duas entradas, tá ligado? Então acho que não vai servir pra gente. Tem esse da Multilaser, mas não dá pra arriscar levar esse não, cara. Pode ser que a gente se arrependa aí de levar ele. É, tem esse Action. Eu tenho um desse em casa, ele tá quebrado o microfone. Até consigo usar ele, mas eu não consigo falar com vocês, tá ligado? Mano, eu preciso só de um fone pra fazer a live hoje. Depois eu compro outro, tá ligado? Quando abrir as lojas e tudo mais. Mas por enquanto ele precisa se virar. Então... eu vou ter que escolher um mais baratinho aqui mesmo pra gente poder se falar hoje, fazer a live e tal. Então provavelmente eu vou levar esse aqui de 50 reais. Pode ser que o áudio esteja bugado hoje na live, mas é o que tem aqui que serve pra gente, de um adaptador só pra gente poder trabalhar, né? Então vai ser esse mesmo e vamos nessa. Então, Liamas, já cheguei aqui em casa, tá ligado? Não deu, desculpa se eu não mostrei muita coisa pra vocês lá, mas, mano, eu não ia ficar arriscando a andar lá no mercado tudo vazio. E nessa época de coronavírus, né, mano, eu tenho família, então eu zelo pelo bem deles, tá ligado? Então agora eu já vou chegar em casa, tomar um banho, lavar minha mão com álcool em gel e aí já vou editar esse vídeo pra subir pra vocês o mais rápido possível com o meu fone novo que vocês viram aí que eu comprei, demorou? Ah, também comprei essa paradinha também aqui, que é um mousepad novo, tá ligado? O meu já tava detonadão. E aí comprei esse aqui de 70 centímetros aí da Bridge mesmo, mais baratinho aí, deu... Foi 20 conto, tá ligado? Baratinho mesmo pra gente não gastar dinheiro nessa época aí de crise, né, mano? Então a gente não sabe o que pode acontecer, então é bom a gente economizar, porque a gente não sabe o dia de amanhã. Então dá likezinho aí, moleque, porque a gente tem as continhas pra pagar. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Vai que você que tá assistindo aí caiu de paraquedas e não é inscrito no canal. Então só falta você se inscrever aí. Tamo junto. Hoje tem live às 9 da noite. Todo dia tem live das 9 à meia-noite no YouTube. E da meia-noite até as 2 da manhã na Animo TV todo dia. Menos domingão, né? Porque domingão eu tiro pra descansar com a família, ficar tranquilão e jogar aquele arena pra subir meus pontos no Fortnite, demorou? Se você curte jogar um Fortnite, quer ser pro player ou quer um dia jogar muito bem, me siga aí nas redes sociais, meu Instagram é liamarrocha e a gente tem um time de profissional de pro player aí que é RSK, a Red Sky Sports, é um time muito sério de profissionais de pro player e dá cursos, técnicas, tá ligado? Pra você ser um pro player e abre também as portas se você quiser trampar, ganhar dinheiro com isso, tá ligado? Tem como fazer isso, então me segue no Instagram liamarrocha, @liamarrocha, demorou? Tamo junto aí, eu vou ficando por aqui, tamo junto, até o próximo vídeo e fui! Quero mostrar uma coisa muito insana que eu arrumei pra gente, mano. Eu tô aqui no site da Amazon e saca só nesse fone como ele tá muito barato. Esse fone é o Cotton Wish Pro Gamer Headset G9000, mano. Ele serve pra todas as plataformas e ele tá muito, muito barato. Saca só isso. De 190 tá por 115 pila, mano. 115 pila. É muito barato. Também quero mostrar outra coisa pra você que joga no console ou no PC. Olha só esse kit gamer, mano, tá muito, muito, muito barato. Um combo gamer Trust Ziva 4x1, ou seja, um headset, um teclado, um mouse e um mousepad apenas por R$139,89, mano. De 240 por R$139,89. Tá muito barato, mano. Outra coisa que eu queria mostrar pra vocês é esse controle do Fortnite. Se você comprar esse controle com pedals, ele vem simplesmente, você vai comprar o controle, vai vir com 500 V-Bucks.
vai vir uns recursos inovadores, que é o Pedro e tudo mais, e um código exclusivo para você catar um traje épico da New Versa e a mochila também. Então você compra o controle por R$218 e ganha um traje épico, mais a mochila e mais 500 V-Bucks. Mano, tá muito, muito barato, velho. Tem um tecladinho com o mouse também aqui, se você quiser apenas. Olha o preço disso, de R$63 por R$53.05. É o quê? Mano, tá muito barato e o frete é grátis, olha aqui. Frete grátis até sexta-feira. Mas lembrando, galera, para vocês conseguirem esse desconto, vocês têm que comprar com o link que eu deixar aqui na descrição. Não pode ser outro link. Tem que ser nesse link, senão você não consegue esse desconto. O site é muito seguro. É Amazon, né, mano? A Amazon é top, velho. Então não perca tempo e vem aqui buscar logo o que você precisa, mano. Já começa com esse fone aqui, porque ele tá muito louco e muito barato, né, mano? O fone é 200 pauta por 115. Isso é louco. Tamo junto, é nóis!